A crise dos mísseis de Cuba, 1962. Acompanhe nosso canal no Twitter e também no Instagram. Você também pode estar contribuindo com o canal, doando qualquer valor no site Vaquinha, ou também doando através do site Apoia-se. Os links estarão na descrição deste vídeo. A crise dos mísseis cubanos de outubro de 1962 aproximou o mundo de um confronto nuclear entre os Estados Unidos e a União Soviética. As posições políticas adotadas por ambos os lados quase impediram uma resolução. Mas no último momento, um compromisso foi encontrado e a guerra nuclear foi evitada. A colocação de mísseis balísticos equipados com armas nucleares em Cuba salvou as inseguranças de dois homens. Embora John Kenneth tenha alegado que os Estados Unidos ficaram atrás da União Soviética em termos de capacidade nuclear quando ele fez campanha para a presidência, e o primeiro-ministro soviético, Nikita Khrushchev, acreditava na capacidade da oposição. No verão de 1962, Khrushchev também estava certo de que os americanos sabiam a mesma coisa, de que os mísseis soviéticos poderiam chegar à Europa. Mas os mísseis americanos localizados na Turquia poderiam atingir praticamente qualquer lugar da União Soviética. Khrushchev temia que o desequilíbrio tentasse os Estados Unidos a lançar um primeiro ataque. Fidel Castro nutria suas próprias preocupações. Ele já havia resistido à invasão da Baía dos Porcos em 1961. E o presidente Kennedy fez pouco esforço para esconder seu desejo contínuo de ver Castro deposto. A inteligência cubana havia descoberto documentos datados de abril de 1962, que descreviam um plano para invadir Cuba e derrubar Fidel Castro através da Operação Mangusto, que ironicamente estava marcada para outubro de 1962. Assim, quando Khrushchev propôs que a União Soviética instalasse mísseis em Cuba destinados aos Estados Unidos, Castro se entusiasmou. A construção de mísseis começou em meados de julho de 1962. Em agosto, o aumento da atividade de navegação entre a União Soviética e Cuba chamou a atenção da inteligência americana. Em 10 de agosto, John McConnell, diretor da CIA, disse a Kennedy que, em sua opinião, os soviéticos pretendiam instalar mísseis balísticos de médio alcance, o MRBM, em Cuba. Em 29 de agosto, um avião espião, o U-2, em reconhecimento por Cuba, trouxe evidências de que mísseis superfície, Sun, foram instalados em locais em Cuba. Embora não fossem armas ofensivas, sua instalação indicava o forte desejo de Cuba de defender esses locais. Os relatórios contínuos de mísseis soviéticos em Cuba levaram à decisão de enviar outro U-2 em 9 de outubro. O tempo ruim atrasou o voo até 14 de outubro. A evidência fotográfica foi analisada e, além dos Suns, seis mísseis maiores, de 60 a 65 pés de comprimento, foram identificados. Kennedy foi informado da situação durante seu café da manhã no dia 16. Ele rapidamente convocou o Comitê Executivo do Conselho de Segurança Nacional, o ESCOM, um grupo de 12 homens que aconselharia Kennedy durante a crise que se desdobrava. Kennedy queria manter total sigilo. O comportamento do presidente americano, a partir de então, foi não permitir que os soviéticos soubessem o quanto os Estados Unidos sabiam do movimento e também não queria alarmar os cidadãos americanos. No dia 17, outro voo U-2 revelou a existência de mísseis balísticos de alcance intermediário, ou IRBM, que seriam capazes de atingir praticamente qualquer lugar dos Estados Unidos. No dia 18,
Kennedy se reuniu com o ministro das Relações Exteriores soviético, Andrei Gromyko. Os mísseis não foram diretamente trazidos para as discussões por nenhum dos lados. Gromyko voltou a negar que a União Soviética estava fazendo alguma coisa em Cuba, exceto ajudar na defesa daquele país. Kennedy então releu sua declaração de 4 de setembro, na qual dissera que armas ofensivas em Cuba não seriam toleradas. Naquela noite, Kennedy recebeu uma recomendação do ESCOM para bloquear Cuba em vez de lançar um ataque militar. No domingo, 21 de outubro, Kennedy decidiu se dirigir à nação no dia seguinte e contar a eles sobre sua decisão. Ele escolheu a palavra quarentena para descrever sua ação naval em vez de bloqueio. Sob o direito internacional, um bloqueio é um ato de guerra, enquanto uma quarentena é menos clara. Não sabendo como os soviéticos reagiriam, ele já havia colocado as forças militares americanas em alerta máximo. A Organização dos Estados Americanos, OEA, aprovou por unanimidade a quarentena de Cuba. A Marinha dos Estados Unidos começou a fazer cumprir a quarentena com 56 navios de guerra, incluindo 8 porta-aviões, às 10 da manhã de 24 de outubro. A sede do Comando Aéreo Estratégico, o SAC, colocou suas forças em todo o mundo no mais alto nível de alerta de todos os tempos. As comunicações foram enviadas sem codificação, de modo que os soviéticos não teriam equívocos sobre a intenção da América. Naquela noite, chegou outra carta de Khrushchev, que descrevia a posição americana como um ultimato ao qual os soviéticos não se submetiam. O famoso colunista Walter Lippmann publicou um apelo. Observou que os Estados Unidos tinham mísseis na Turquia, a 150 milhas da União Soviética, e sugeriu que os Estados Unidos deveriam concordar em removê-los se os soviéticos removessem seus mísseis de Cuba. Tão logo, outra carta de Khrushchev foi recebida, com uma proposta. Os soviéticos retirariam seus mísseis em troca de uma promessa dos Estados Unidos de não invadir Cuba. A questão dos mísseis na Turquia e a proposta de Khrushchev foram analisadas por Kennedy, que previu ser possível. Às 8h05 de 26 de outubro, o presidente Kennedy anunciou que concordava com o que entendia ser a posição de Khrushchev e que se os soviéticos concordassem em retirar seus mísseis, os Estados Unidos terminariam a quarentena e prometiam não invadir Cuba. Khrushchev se reuniu com seus conselheiros e decidiu que não estava preparado para iniciar uma guerra. Ele esboçou uma resposta em que agradeceu a Kennedy por seu senso de proporção e compreensão, encerrando efetivamente a crise. Além dos Estados Unidos suspenderem a quarentena e não invadirem Cuba de imediato para resolver os atrasos de comunicação entre os dois países, em 20 de junho de 1963, uma hotline ou linha direta foi criada para melhorar a comunicação entre Washington e o Kremlin. Tratava-se de um link telegráfico bidirecional roteado via Washington, Londres, Copenhague, Estocolmo, Helsinki e Moscou. Em 20 de novembro, a União Soviética começou o processo de desmantelar os bombardeiros em Cuba e enviá-los de volta. No dia seguinte, Kennedy encerrou formalmente a quarentena. A crise dos mísseis cubanos acabou e assim foi evitado um confronto nuclear imensurável com a União Soviética.